agora, hein, caralho. É top. Vamos, vamos, pra vamos. Vamos, vamos, vamos. Olha aqui, querido. Você não tem nada. É só trabalho, volta pra casa, não tem você. Você é demais. Silêncio seja a concentração, hein? Esse silêncio seja a concentração pra gente entender os espaços que a gente precisa ocupar. Moleque, olha aí. Tá? Bora, fica com Deus. Bora. Bora, competindo. Começar o jogo. Deu oportunidade. O Léo foi feliz ontem que aqui não tem titular e reserva. Isso é um grupo. Quem vai entrar hoje vai arrebentar. Concentrado. A gente tá classificado. Mas a gente vai entrar lá e vai chutar os caras de volta da onde eles veio. Porque vamos chutar os caras pra lá e vamos entrar concentrado. É o jogo da vida dos caras. Mas o que eles não sabem é que é o jogo da nossa vida boa, também. Boa, porque boa, a gente boa, vai entrar com competitividade e vamos ganhar dos caras lá dentro. Pô, bora, bora, bora. Bora, rapaziada, bora. Duas coisas pra vocês. Competitividade e imposição. Imposição tática para entender os espaços que o jogo vão nos pedir. Imposição técnica para fazer tudo isso ter sentido. E acima de tudo, imposição atlética para as coisas estarem a favor. Cada duelo, a cada disputa, lembre do que nós conversamos antes de chegar aqui. Isso aqui é uma oportunidade grande para todos nós. A gente não vence com 11, a gente vence com 23. E hoje a gente vai provar isso. Vão com Deus e um grande jogo, pessoal. Personalidade, todo bora. Mundo junto, correndo todo mundo, e é isso. Alegria, alegria, vambora, vambora, alegria nos campos, rapaziada, vambora. Bora, hein? Obrigado lá, hein, pô. Tocou na direita, cruzou, levantou, arrumou, pintou o primeiro gol, bateu lá dentro! Gol! Olha o Lohan, olha o Lohan, na cara do gol, faz garoto lá dentro! Gol! Lohan tirou do goleiro! E com tranquilidade, sangue frio, empurrou pra rede. Olha o Brasil de novo na cara do gol. Faz mais um lá dentro.
Vamos, Brasil! Vamos! Boa, rapaziada! Boa, boa, boa! Boa, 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 rapaziada! Boa! Vamos! E o primeiro objetivo alcançamos. Agora vem o segundo, que é a classificação para o Mundial. Certo. Show de bola, parabéns. Boa. Lucas, conversei com o Leal e a diferença entre uma oportunidade e uma cilada é como eu encaro ela. E hoje quem entrou poderia ter entrado uma cilada. Jogo que valia a vida dos caras contra um adversário tradicional pra caralho. Muitos fazendo uma estreia na competição do goleiro ou atacante. Vocês se transformaram realmente numa oportunidade que foi aproveitada. Então parabéns, mérito do Leal de ter a personalidade, coragem, confiança no grupo de colocar todo mundo em campo. E mérito de vocês de fazer a oportunidade ser uma oportunidade e não uma cilada. Parabéns. Boa. Muito bom, senhores. Vamos agradecer. Faltam 15 dias. Os 15 dias mais intensos que viveremos com essa camisa, tá? Continuem se preparando, continuem desfrutando de cada pequena conquista, porque só assim a gente vai saber valorizar as grandes coisas que acontecem nas nossas vidas, tá? Parabéns! Boa, boa, boa.